E fala aí pessoal, aqui é o Léo para mais um vídeo. Bem, eu já estou trazendo para vocês Beyond novamente. Para você que não conhece Beyond, ele é um jogo do Roblox que é com o tema do Naruto. Ele é muito bom, é o melhor jogo de Naruto que tem no Roblox. Ele tem a melhor qualidade de animação dos jutsus que você faz, como vocês estão vendo ali embaixo na minha barra de jutsus, e também nas transformações. O Beyond funciona por meio de ranks, e ranks você pode pegar levels. E ao mesmo tempo que você vai subindo de rank, você pode pegar habilidades novas, transformações, etc. Eu tô no rank C1. No rank C1 eu posso pegar todas as habilidades rank C. Que nem tem aqui o Butterfly Mode, que é o modo borboleta. Aqui tem a marionete. Tem aqui ó, o modo Sanin do Naruto. Tem esse aqui que é o Manto da Raposa. Tem aqui ó, o Kizame. Tem aqui ó, o modo Sanin do Hashirama. Tem os portões aqui, a marca da maldição e tal. Que nem eu agora, o último que eu peguei foi o Manto da Raposa, que é aquela transformação do Naruto que fica com uma cauda. Eu vou usar aqui para vocês verem. Já foi que tá. Tô lagado, pessoal. Olha aqui que top, cara. Você até corre assim, engateando. E cada transformação tem uma habilidade especial, que nem é o Z que você segura para transformar. Mas quando você já tiver transformado e apertar o Z de novo, ele lança uma habilidade. Que nem aqui é meio que um Rasengan roxo. Hoje no vídeo, como vocês estão vendo, eu tô curtindo, vou ensinar você a upar rapidamente nesse jogo. Eu aprendi sozinho e eu resolvi ensinar aqui para vocês, porque eu tinha dúvida, pode ser que tenha gente que tenha dúvida. Para você que é rank D ainda ou que não tem um rank, o recomendado é você começar aqui, ó, no Z. Você pode olhar e dá para você ver na maioria. Você pode ver longe no mapa, aparece aqui, ó, essas barras verdes. Mas você não vai entrar aqui. Você vai pular aqui embaixo e tem os Zetsu para você matar. Que nem esse Zetsu aqui tá bugado, ó, deu um Rasengan, né? Aí saiu, cadê ele? Ele tá dentro do chão aqui bugado. Mas aqui, ó, não importa, tem outro aqui, ó. Eita, desapareceu. What the fuck, tá bugado aqui. Beleza, que é o Zetsu. Você vai batendo nele, ele é fraquinho, mas para você que não tem rank, pode ser que ele seja complicado. Se você olhar ali em cima, tem uma barra laranja que vai crescendo ali, ó. Que tem ali, ó, 300 de 1000. Não, de 300 de 3870. Ali é o seu level, aquela barra de level. E você vai batendo no Zetsu até você ir upando, beleza? Mas é lógico que você não precisa ficar batendo nos NPCs. Tem muitos NPCs aí, tem o próprio Naruto, que é um boss aqui. Você tem que pegar quests. As quests que dão mais XP são essas aqui, ó. Accurate Missile. Você vai clicar, que nem aqui, ó. Eu vou ter que matar o Akutas. E eu vou ganhar 200 mil XP. Isso é muito. E também ganha dinheiro. E tem umas que ganham tries, que é pra você. Os tries servem pra você pegar umas que cai. Que nem o meu ali, o Rei da Gato Sasuke. Aí, que nem eu vou pegar essa missão. Ali, ó. Já foi. Algumas missões, quando você clicar, pode ser que não esteja disponível. É que depende do seu servidor, porque pode ser que. Porque tem um tempo para as missões, tipo, voltarem a funcionar. Porque, tipo, as missões são meio que acaba. Eu fiz essa missão aqui do Zakuta. Só no próximo dia, que nem amanhã, que eu vou poder fazer de novo. Então, você tem que calcular. E tem horas que a missão não funciona. Ali em cima tem um. Aqui, ó, como vocês estão vendo aqui que eu tô com o mouse. Tem um horário. Depende disso pra acontecer tudo. Aparece boss, aparece tudo escrito. Aparece as técnicas ali em cima pra você pegar. Aí, que nem você vai ter que cumprir a missão aqui, ó. Uma dica pra você upar rápido, sem ser o XP que você já vai ganhar na missão, mas batendo no NPC que você vai lutar. Não use jutsus. E não use. Não use nenhum desses jutsus aqui e nem arma, bata na mão só, na mãozinha. Aqui, ó. Você pode usar quem ninguém cai, mas não use as habilidades dela. Bata só com a mãozinha assim, tá? Como vocês estão vendo ali que tá upando, ó. Aqui, ó. Eu não vou fazer essa missão, porque, tipo, vai ser bem demorado, porque tem que matar 5. E aí, pessoal? É, praticamente esse vídeo é por aqui. Eu ensinei pra vocês como é que vocês upam rapidinho aqui no Beyond. E logo após você, que nem você tá no rank D. Ah, beleza, tô no rank D. Mas eu, pá, tô no Dank Rerum. Bati lá um tanto de level, não tá subindo mais. Você tem que upar de classe.
Como roupa de classe, você tem que ir pra Konoha. Que nem. Eu tô aqui, ó. Já cheguei aqui perto de Konoha. Tô travando, cara. Acho que tá ruim. Beleza, vamos aqui pra Konoha. Você vai vir aqui em Konoha, aqui, tá em Konoha. Você vai vir nesse prédio principal, que é grandão. Você vai clicar nele, você vai entrar dentro. Aí vai ter aqui o Hokage. Aí você vai upar. Que nem eu preciso estar lá em 800 mais 1 milhão. Você vai precisar do dinheiro que ele sempre pede. Aí você vai clicando aqui, ele fica falando um monte de coisa, blá blá blá. Aí você vai. Que nem eu não vou conseguir ponto level máximo. Mas eu tenho bastante dinheiro. Que nem eu não fui porque eu não tenho level. Ok? Mas então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o like. Aí eu trago mais vídeos pra vocês, ok? Então é isso. Em breve eu vou fazer mais um vídeo de Beyond, onde eu vou estar batalhando com o Matheus, que foi. Vocês viram a última batalha, mas dessa vez eu vou estar batalhando usando o manto da raposa e o modo Sanin no Naruto. Então vai ficar muito zica a batalha. Então é isso, eu falo.